Oi, galera, mais um carrinho aqui para vocês, é um Palio, ano 2006/2007, 15.900. Trava alarme. Documental OK, o número do rapaz está na tela, 99805-1674. Vou mostrar os detalhes do carro aqui para vocês. Gostou do carro? Chama o rapaz no zap. O carrinho tá bonito. Pelo ano do bicho tá filezinho, ó. Carrinho tá filé, galera. Sem detalhe. Mostrou o detalhe do carro aqui pra vocês. Carrinho ponto zero, tá bem bonitinho, bem bacana. Quatro portas, paliozinho. Esses paliozinhos tem um motor. Esse aqui já é aquele motor Fire, que a galera fala, né? Motor Fire. Os bancos tá filé. Mostrar os detalhes aqui pra vocês. Esses carrinhos são top, galera. E nesse estado aqui tá bem conservado. Mostrar os detalhes do bichinho aqui pra vocês. Paliozinho aí. Show de bola. Por dentro, ó. Tá bem bacaninha. Ó, mostrar aqui pra vocês o número do rapaz, ó. Paliozinho 2006-2007, Flex, 15.900. Negocia. O cara chegar no Pix. Chama o rapaz no sábado, DDD 61-9980-51-674. Chama ele no zap aí. Negocia o Palio. Está bonito. E aí, galera, mais um carrinho aqui pra vocês. É um Fiat Palio. Ano 2013, completinho também, ó. Valor 31.500. O número tá aí na tela. 98582-1367. Gostou do carro? Chama o rapaz no zap, negocia o carrinho aí. Tá bonitinho, tá filé. Mostrar os detalhes do carro aqui pra vocês. Completinho o carro. Esse paliozinho é bonito, galera. Parece um ponto, né? Esse carrinho show de bola. Lembrando a vocês, se não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação. Deixe seu comentário aí. Marcos, eu quero o carro tal. Se você não tem condição de comprar um carro à vista, me chama no zap aí. Que eu tenho contato do rapaz que tem vários carros lá. Financia até 100%. Se você não tiver como comprovar a renda, lá vai só pelo score, viu, galera? Lá não precisa comprovar a renda, é só pelo score, se seu score estiver bom, ou então pelo limite do seu cartão de crédito. Mostrar aqui o carro para vocês de novo, modelo 2013 completo, 31.500, o número do rapaz está aí na tela. Gostou do carro, negocia com ele. Mostrar aqui por dentro para vocês. Fica bacana. Vem aqui. Filézinho também. Gostou do carro? Chama no zap. Fala, galera, beleza? Voltando aqui com vocês, mais um carrinho filé aqui, ó. É um paliozinho completo, 1.4, 33.900, 58 mil rodado. O número do rapaz está aí na tela, 98280-5526. Gostou do carro? Chama ele no zap, negocia com ele. O carrinho tá filezinho. Carro 1.4. Esse carrinho aqui, galera, ele com motor 1.4 é melhor que 1.0, viu? Acaba sendo até mais econômico que 1.0, porque tem desses carrinhos aqui 1.0 também. Tá bonito, paliozinho. Senhor? Olha, o rapaz tá falando que o carro é todo revisado na concessionária, viu? Tem uns selozinhos ali, né? Que foi revisado na concessionária. Gostou do carro, negocia com o homem. Tá bonito, tá filé o carrinho. Pode mostrar por dentro aqui? Olha aí, os banquinhos tudo coberto. Uma capinha, ó. É bom que se o cara não gostar, o carro pode tirar de boa, né? Essas capinhas aí, né? É, isso aqui, galera, não é couro, é capa, viu? Então, quem não gosta dessas capas, o cara vem e tira o banco de baixo, tá zerado.
aqui é coberto. Ah, é, aquele, aquelas capinhas para facilitar na limpeza, né? Um vinil, acho que é tipo isso mesmo. Olha aí, galera, já vim aqui, ó, com aquela capinha, né? O cabo que tinha esse dono desse carro aqui é muito zeloso, ó. Eu sei que quem bota esse trem aqui é que tem cuidado com o carro. Tem volante. Ah, esse aqui já é aquele que é mais top, né? Ele é completão. Ele regula o volante, galera, ó. Olha, ó, regulagem de volante, altura. Ah, tá, o bicho é invocado. Brinca. 1.4. Aí, galera, 1.4. Só botar gasolina e andar. Revisadinho, bonito. Fechar aqui pro cabo. Eita potência, hein? Máquina. É só gasolina, né? É, igual o cabo tá falando, é só botar gasolina e andar, meu querido. Então é isso aí, ó. 4 pneus novos, o pneu tá novo mesmo. Vou mostrar o número do rapaz aqui de novo pra vocês. Rapaz, esse cabo aqui escreveu aqui, eu vou dar uma taca nele. O pincel tava acabando a tinta. O pincel tava sentindo. Paliozinho 1.4 completo, 33.900, 58 mil quilômetros rodados, a quilometragem está excelente. 982.80, 5.526. Gostou do Palio? Chama o rapaz aí, tá bonito esse carro, tá filé. Quem não é inscrito no canal, se inscreve. Clica no joinha, deixa seu comentário aí, qual carro que você procura. Tamo junto. Oi galera, mais um carrinho aqui pra vocês. Fiat Argo, ano 2018. Esse é o modelo Drive, né? 1.0 Flex completo. Documento ok, 44.900. O número do rapaz está aí na tela. 984-25-3992. Gostou do carro? Chama ele no zap. Fiat Argo do ano bom, ano 2018, galera. O carrinho tá bonito, tá filé. Pensa nos carrinhos chique. Isso é modelo novo, né, galera? É novidade, esses carrinhos aí. 44.900. Mostrar o bicho por dentro aqui pra vocês. Esse carro tem um painel bonito demais, gente. Isso é doido. Ó. Ó a máquina. Esse, ó esse detalhezinho na cor do carro. Ó. Os botãozinhos no volante aqui. Painelzinho, esse carro tem um painelzinho bonito. Banquinho filezinho, né, galera? Carro do ano bom. Lembrando a vocês, gostou do carro? Chama o rapaz no zap aí. Fiat Argo Drive 1.0 Flex, documento ok, completo. 44.900. O número do rapaz está na tela, 984-25-3992. Gostou do carro? Negocia. Fala, galera. Beleza? Chegando aqui para vocês, mais um carrinho bacana aqui. É esse Fiat Uno, ano 2007. Alarme trava. O número do rapaz está aí na tela, 998-17-9325. O valor do carro é 16.900. É um carrinho popular bacana, galera. Carrinho que não dá trabalho. Esse aqui é o famoso Fiat Uno aí. Quadradinho. O rapaz falando que vai, de carro já vai com 3 pneus 0. 3 pneus em filé, você vai ter problema com mais dois, né? O step e outro. Você vai... Bota o pneuzinho, é pneu barato, né, galera? Esse aro aqui é aro 13, né? Pneuzinho. Aro 13. É o aro mais barato que existe. Pneu mais barato que tem, né? 13, baratinho aí. 200 conto você bota um pneu novo. Esse carrinho aqui para trabalho. Ou então para família mesmo. Um carrinho econômico. Seu primeiro carro, você quer ter o primeiro carro aí. Pensa num carrinho filé. Aprendi a dirigir num bichinho desse. E ele também tem outra joia aqui. É um Celtinha, né? O ano do Celtinha também, ó. 2007 Flex. Mesmo sistema lá, alarme trava, né? É, o número do rapaz está aí na tela. 998-17-9325. 16.900. O mesmo valor do Fiat Uno. O Celtinha, ele já é mais estiloso que o
que o Fiat Uno, né? O Celtinha ele já é, ó, mesmo sendo do mesmo ano, só que ele já é mais estilosozinho que o... Ó, o rapaz tá falando que o carro tem 147 mil rodado. Um carro desse ano, galera, com essa quilometragem, tá top demais. Então, gostou do carro? Chama o rapaz no zap, negocia. Tá bonitinho o carro, bem conservadinho, bem limpinho, alinhadinho. Gostou do carro? Chama no zap aí. Os dois carros aí, ó. O Fiat Uno e o Celta. Vou mostrar o número do rapaz de novo pra vocês. 99817-9325. Gostou do carro? Negocia. Tamo junto. Se não é inscrito no canal, se inscreve. Ativa o sininho de notificação. Clica no joinha. Deixa nos comentários aí qual carro você tá procurando, que a gente te ajuda a achar. Beleza? Tamo junto. Olha aí, galera, você que procura um carro mais em conta, tá difícil achar um carro com esse preço, tá até quase impossível. Quase impossível achar um carro com esse preço. 8.300 é preço de moto hoje em dia. Preço de moto antiga, né? Nem de moto nova. É um Paliozinho aí, ó. Ano 2002, 8.300. O número do rapaz tá aí na tela. 98304-1547. Paliozinho aí, ó. Precisa dar um trato, né? Tem uns detalhezinhos. Mas galera, eu vou falar uma coisa pra vocês. Do que eu ando aqui em feira, olhando na rua, o carro tá difícil demais de achar, galera. Nesse preço não acha não. Então, se o carrinho, chama o cara no zap, o carrinho tiver bom de motor, arrumar detalhe de lata se arruma. Mas carro nesse preço aqui, ó, abaixo de 10 mil reais, não tá achando não, parece que quem tem não quer vender. E quem vende botou o preço acima de 10 mil, ó. Carro, eu tô vendo carro aí, costa 90 e tanto, acima de 10 mil reais. Então, ano aí, ó, 2002, 8.300. Gostou do carrinho? Negocia com o cara no zap, marca aí a visita. E é isso aí, galera. Olha aí, galera, ano 2005 completa. Banco de couro, 19.900. O número do rapaz está aí na tela, 981-23-6518. É uma Palio U-Candy. Ano 2005. Filézinha, Paliozinha, hein? Filé. Vou mostrar aqui os detalhes do carro para vocês. Completa mais couro. Completa mais couro, 19.900. Esse paliozinho que tem um porta-mala imenso, já está aberto aqui. Não sei nem onde é que ela tá fechado. Não sei nem onde é que abre esse trem. Ela tem um rackzinho de teto, né? Aqui, ó. Esse aqui é capotazinho ali. Vou mostrar aqui pra vocês o detalhe aqui. Carrinho tá filé pro ano. Está à procura aí de uma Paliozinho U-Candy desse ano, 2005. Mostrar aí de novo o número para vocês, 981-23-6518. Gostou da Palio U-Candy? Chama no zap. Se não é inscrito no canal, se inscreve aí, galera. Ajuda a gente. Deixe seu comentário qual carro você está procurando. Clica no joinha, dá o joinha no vídeo aí. Se você já assistiu um vídeo meu alguma vez, clica no joinha aí, tamo junto. Olha aí, galera, mais um carrinho aqui. Fiat Uno, ano 2011/2012, 991588491 é o número do rapaz. 20.800. Unozinho aí daqueles quadradinho. Unozinho filé. Tá bonito. Vou mostrar os detalhes do carro pra vocês. Já vem com engatezinho ali, ó. Carro em filézinho, galera. Vê que está aberto para mostrar os detalhes. Tá fechado o bicho. Gostou do Fiat Uno?
mostrar aqui por dentro. O detalhe do carro por dentro, ó. Filézinho. Fiat Uno ano 2011/2012. Valor do carro 20.800. 99158-8491. Gostou do carrinho? Chama o rapaz no zap e negocia o preço. Oi, galera. Mais um carrinho filé aí, ó. Um Paliozinho. Ano 2003. Repetindo o número do rapaz, tá aí na tela. 993-19-5921. O valor do carro, 10.800. Gostou do carro? Chama o dono no zap, negocia o carrinho. Espalhozinho aí, galera. Duas portas. Carrinho aí econômico. Carrinho filé, ó. Valor de 10.800. Tá difícil, galera, de achar carro nesse preço. 1.0, né? Esse carro tá tudo... 1.0, isso aí, cozinha. 1.0. Cara, eu vou te falar. Palhozinho aqui. Filézinho, galera. Tá inteirinho, ó. Nesse preço, galera, tá achando nem moto nesse preço. E de hoje. Tá muito difícil achar carro mais em conta assim, ó. E é porque eu tô sempre andando na feira aí. Então, gostou do carro? Chama o rapaz no zap aí. Ano 2003, Palio 1.0, 993-19-5921, 10.800. Chama, negocia. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Clica no like. Tamo junto. Aí, galera. Mais um carrinho pra vocês aí, ó. É um Paliozinho. A filézinho Palio. O número do rapaz tá aí na tela. 995-93-0242. Tem o Palio. Tem o Celtinha também, ó. 14.500 o Celtinha. 2003. O mesmo zap. Pode chamar o rapaz aí. Tem também essa S10, ó. 4x4 diesel. Vou mostrar os detalhes do carro aqui pra vocês. Rodinha de liga leve. Gostou da S10? Chama no zap. Gostou do Paliozinho aí também? Negocia. O número do rapaz está aí na tela, 995-93-0242, Paliozinho 98. Chama ele no zap, negocia o carro. 6 mil, mas tem um débitozinho. Aí você negocia esse débito aí junto com ele. E o Celtinha tá liso, não tem débito. 14.500 o Celtinha. Gostou dos três carros aí, galera? Chama no zap e negocia. Oi, galera. Você que tá interessado no Estrada, esse aqui tá novo, viu? Ano 2018, 1.4, completa. Apenas 60 mil rodados. O valor aí, 72.900. O número do rapaz está na tela. 985-25-1624. Vou filmar os detalhes do carro aí pra vocês. Ele já é roda de liga leve, galera. Tá filézinha. Vou mostrar aqui os detalhes por dentro pra vocês, ó. Carrinho completinho. Esse aqui já tem, ó, os controlezinhos aí no volante, ó. Multimídiazinha de fábrica. Tá com as capinhas aqui, ó, pra conservar o banco. Essa aqui, ela é cabine estendida, né? Cabinezinha estendida. O carro tá bonito. Tá filezinho. Carro do ano bom, né, galera? Uma estradazinha aí do ano. Filé. Então, se interessou no carro, é só chamar o rapaz no zap. Aí. 2018, 1.4, completa. Repetindo o número do rapaz, 985-25-1624. Se interessou na Estrada, só chamar no zap. Ele tem outros carros também, viu, galera? Chama no zap e pergunta aí os modelos pra ele.